Boa tarde, Brasil, boa tarde, República de Curitiba. Mais um dia difícil na vida dos inimigos. Hoje, sextou. Está no ar a pensata, a protagonista desta sexta-feira, dia 21 de fevereiro de 2020. Eu trouxe aqui duas pessoas. E vão falar de um dos assuntos que o pessoal mais me pergunta em todas as minhas redes, no meu curso. Eu sempre tem essa pergunta. A relação entre religiosidade, igrejas e poder público no Brasil. O que está que certo, o que está que errado, o que, que pode, o que, que não pode? Então, eu trouxe eles aqui com mais uma edição deste livro direito religioso do Thiago Rafael Vieira, Jean Marques Regina, que também são os fundadores do Instituto Brasileiro de Direito Religioso, estão com muita novidade, estão com um curso aí e vão esclarecer aqui as nossas dúvidas a respeito. Muito boa tarde para vocês. Boa tarde, Mandar, que bom estar aqui novamente, tendo esse espaço legal para nós podermos discutir esse assunto que realmente Certamente está nas tuas redes porque é uma pauta nacional, está todo mundo falando sobre isso. Religião voltou com tudo na esfera pública e realmente suscita muitas dúvidas. Né? Muito bom estar tá aqui. Um abraço para todo mundo aí, também os assinantes que, e os seguidores do canal. É né? muito legal estar tá aqui. Bom, a gente tem aí uma discussão, a gente tem várias discussões. A gente tem a igreja evangélica se aproximando da política cada vez com mais poder uhum. para os evangélicos. Mas entre os nossos irmãos, a gente tem um problema que é muito parecido com o da política, que não é dos 99% santo e é do 1% vagabundo. <risos> <risos> 1% vagabundo é o que é o que dana a gente. Como distinguir o que que é Igreja mesmo, o que, que é religião mesmo, o que, que é cara que está lá explorando gente, tirando dinheiro. Como que a gente sabe essa divisão? O pessoal geralmente fala, ah, são os neopentecostais. Não é, eu conheço gente que é neopentecostal, é que é sério. Como que divide? É difícil. É... É, eu acho é que complicado, é complicado, né, Jean? Deixa eu dar o meu boa tarde para o pessoal. Boa tarde, Madá. Boa tarde aí para os seguidores do canal, para quem curte a protagonista como eu. É sempre uma, uma alegria estar aqui contigo. É, essa, essa grande pergunta, o que é igreja? Né? O que é organização religiosa? Como ela funciona no Brasil? E qual igreja pode, qual grupo de pessoas pode ostentar esse título? Né? Isso é muito importante. Muitas vezes nós, eu e o Jean, escutamos aí nas nossas palestras, né, Jean? O pessoal dizendo assim, não, mas... É, e é que a igreja que tira o dinheiro do povo? Que engana o povo, isso é igreja, como é que a gente faz? Tem que ter uma lei que não permita que eles sejam igrejas e tal. Não pode ter imunidade, e, e por aí vai, né? por aí descamba. Eu acho que, que, que já, nós já temos os, os, os meios legais para coibir práticas que você vê de cara que está errado. Né? Existe, por exemplo, no artigo 50 do Código Civil, vou ter que falar de lei aqui, mas lá no artigo 50 está a desconsideração da pessoa jurídica. Né? Então, se tem um, um pastor, um padre, alguém que de alguma forma está lesando as pessoas, é muito fácil você desconstituir aquela personalidade jurídica, né? desconstituir aquele tipo jurídico que é uma igreja e tornar ela algo privado daquela pessoa e aí cobrar aquela pessoa, cobrar o patrimônio dela. Acabar com tudo. Nós já temos essa regulamentação. Só que também o poder público também tem medo de usar essa regulamentação. Tem essa questão política também. Poxa, como é que eu vou usar isso? Como é que eu vou provar que esse cara está enganando o povo? Né? Eu acho que é essa a tua grande pergunta Sim. e a pergunta de, de todo mundo. Né? Então eu acho que tem uma palavrinha aí que o Jean pode falar para nós. né, Jean? Hoje nós tivemos aí com. Com o nosso mestre, ele uhum. nos, nos falou isso, que foi quem fez o nosso prefácio, o doutor Ives Gandra, é. que é bem comum. Exato. Né? Descobrir é... o bem comum é a chave aqui. Na verdade, essa é a grande função, inclusive, do, do próprio Estado. Né? O Estado ele, ele existe é, como, como um organismo, como um fim em si mesmo, é, para que a autoridade derivada dele possa proteger os seus cidadãos e promover... O bem, né? Então, o bem geral, o bem comum, né? Essa, por exemplo, é o conteúdo do juramento do presidente e do vice-presidente da república quando tomam posse, né? Sim. Juro manter, defender, cumprir a constituição, observar as leis, promover o bem geral do povo brasileiro, né? Esse é o, o grande objetivo. E o grande objetivo de uma comunidade de fé, qual é, né? Ou pelo menos qual deveria ser? Promover o bem comum dos seus fiéis, óbvio que olhando para o aspecto religioso, para o fenômeno da transcendência. Né? Enquanto o Estado, por exemplo, promove, promove o bem comum, pensando aqui na, na vida comum, né? da polis, né? Do, na, esse é o objetivo político. Então, todas as vezes que nós não identificamos, e aí que está o X da questão: como é que nós vamos identificar elementos que mostrem que determinada comunidade de fé não está buscando o bem comum? Eu vejo decisões judiciais, isso as pessoas não sabem, tem muita decisão judicial mandando a igreja devolver coisa de oferta. Dízimo, é. oferta, carro, apartamento. Tem muita decisão judicial. É. E eu sempre me perguntei: se tem 30 decisões judiciais de uma igreja específica, uhum. por que, que aquilo continua sendo igreja? É. Bom, o judiciário, obviamente, ele tem a obrigatoriedade no Brasil, no sistema legal brasileiro, ele tem a obrigatoriedade de ser a voz da lei para o caso concreto, né? É diferente dos sistemas de direito comum, constitucionário, como lá na common law, né, como Inglaterra, como nos Estados Unidos, em que os precedentes judici judiciais viram lei, né? Então começa a ter muito muita decisão em relação a um caso, fatalmente aquela decisão acaba sendo incorporada, né, nos costumes daquele daquela nação e vira lei. Uh, mas é um grande sinalizador, né? Então, o que está acontecendo aqui? Né? Nós temos que, que atuar de maneira mais profunda eh, legalmente com relação ao abuso uh, e, o que ainda não, se, não acontece no Brasil, aumentar a judicialização desses casos, né? Tem abuso, é, é uma coisa flagrante, está é, acontecendo é, esse isso processo. É importante, Jean e, e Madá, pessoal aí que está nos assistindo, deve ser objetivo, né? nós nunca podemos entrar no, no campo subjetivo da coisa o que é subjetivo gente é quando você tem que valorar mas será que ele fez uhum. errado será que qual foi a intenção aí morreu uhum. né objetivamente você tem que ver não realmente esse pastor enganou essa pessoa e essa é que a coisa difícil eu, eu, seja, do Brasil de hoje né é você partir do fato uhum. tu entendeu a partir do fato e não partir de uma ideia não partir de um ideal é partir do fato e isso está faltando para nós né, sermos um pouco mais pé no chão, mais situação que está acontecendo Porque senão vai acontecer o que você falou no início né? Ah, mas 99% santo, um é, é vagabundo de um determinado extrato religioso né? Você até mencionou, tipo os neopentecostais Essa é a coisa de neopentecostal, não dá para generalizar não, E ainda assim, né? ó, existe uma, um fenômeno que acontece que às vezes nós esquecemos o Brasil ele tem, no, no, na capilaridade das igrejas, o fenômeno de governança eclesiástica congregacional. O que, que é isso? Congregacional quer dizer que o poder está na igreja local. Está na congregação daquelas pessoas é ali no bairro, na, na vila, no é local, subúrbio, no ali. centro, aonde a igreja acontece de verdade. O que, que eu quero dizer com isso? Que existe uma placa de igreja, por exemplo, Igreja XPTO. Essa Igreja XPTO, a gente está no Brasil inteiro, mas a governança está em cada igreja local. Então o pastor pilantra é da igreja local. Uhum. Não é o pastor, não é a igreja esses PTO que é pilantra. Uhum. Mas sim aquele pastor, porque lá, como a governança é descentralizada, cada igreja tem uma autonomia, inclusive de doutrina e de credo, lá acontece a picaretagem. Então muitas vezes aquela igreja lá realmente é punida, é extinta, uhum. mas a igreja C.P.T.O. continua funcionando e existe até um preconceito com a igreja C.P.T.O. porque aconteceu algo lá no bairro. Uhum. É diferente do modelo católico, o modelo católico é o modelo episcopal em que existe uma hierarquia e todas as congregações são ligadas. Né? Então, por exemplo, se acontece um caso de pedofilia uma paróquia, a culpa no fim das contas vai ser do Papa. Por quê? Porque Sim. ele não fez gestão, porque ele não colocou comitês, porque ele não organizou o direito canônico, porque aquele cara não foi julgado, etc, etc. No modelo brasileiro, não, gente. Porque a maioria das igrejas, estou falando aqui em número, tá? Em quantidade, é congregacional. Não existe como o cara, presidente da igreja evangélica, XPTO, mandar no cara que está lá na igreja local, no sentido de tirar fora, de afastar. Entendeu? Porque existe uma... Uma, uma autonomia muito forte em cada igrejinha dessas, por mais que tenha o mesmo nome. Aliás, nós tivemos um caso recente bem polêmico. Até tentei falar com o pastor, não me atendeu. Sim. Jesus chama, viu, pastor? É, <laughs> que é na igreja presbiteriana, uma das denominações mais respeitadas, mais sim, tradicionais. Sim, sim. Ocorreu uma lá no Paraná um episódio que assim. Eu fiquei chocada, tenho amigos presbiterianos que não entenderam aquilo. É... Eu também não entendi o que, que aquela comunidade ficou tão quieta no meio daquele sermão. Eu não entendi aquilo, não. Ele se meter a doido, eu entendi. Porque é. pessoas erram. Agora, é. todo mundo ficar quieto, eu não entendi. Que foi o cara que foi pedir, o pastor que foi pedir Londrina, né? é, no culto, uhum. Assinatura para se formar um partido político e estava ali no estacionamento dos fiéis o ônibus do partido político, falou que tinha o cartório ali dentro. Assim, se, eu já levantei sair de culto porque o cara mencionou um político e deu pau no político e foi embora. Porque não é. Eu não gosto que polua o espaço religioso com esse tipo de debate do mundo. Mas pode ser uma característica uhum, minha. Uhum. Agora, a, vamos dizer, a chefia geral. Diretoria da Igreja Presbiteriana fez o que fez uma nota só dizendo que não concordava. Uhum. Mas você vê, na Igreja Presbiteriana ela também não é episcopal, ela não é congregacional que cada igreja tem total autonomia, ela é presbiteral, né? então ela tem conselhos uhum. e presbitérios. Então na Igreja Presbiteriana vou colocar assim bem grosso modo, quem manda é o conselho, não é o pastor, Sim. né? Então, ali, naquele local, acho que ele tinha a legitimidade do conselho daquela localidade. Né? Uhum. É, e aí é um problema da igreja local também, você acaba vendo isso. Né? O presbitério, ele até tem, o presbitério, quando eu falo a, a igreja nacional, ele até tem força, mas não é a força da igreja episcopal. A gente pensa com a cabeça de católico, mas em um, em um padrão que, que as igrejas têm autonomia, que não são católicas, no sentido de governança. Entendeu? Então é muito comum a gente pensar, não, mas se aconteceu errado lá, a chefia lá em cima tem que tirar. No catolicismo é assim. Sim. Né? Claro, não vai ser o Papa que vai lá tirar, mas existe uma o hierarquia tirar, uhum. que, que acaba acontecendo. Na igreja. No evangelicalismo brasileiro, isso não, não acontece. Uhum. Entendeu? Tem poucas igrejas que têm um sistema dessa forma, de repente é metodista, né, Jean? Mas a metodista também ela é dividida em regiões. É, daí vai ser dentro de da região que isso vai acontecer. A gente está falando um pouco dessa coisa meio igrejeira, né? A gente está acostumado com, com vocabulário jurídico ou político. Eu acho que o pessoal até deve estar meio assustado com tanta é, vocabulário. local tentando né? discernir. É, presbitério, aqui, né? Diocese, enfim. É. É, existe, obviamente, toda uma nomenclatura própria para esse universo organizado, é um universo que é um o universo, né? universo canônico, universo da regra das igrejas. Mas entrando no cerne da tua, da tua fala, né, realmente é, é, existem várias, é, vários episódios e recorrentes dessa, desse perigo de você usar o púlpito como um palanque, né, usar a cátedra de ensino como um lugar de, de proselitismo político... Uh, eu eu acredito que isso diminui a legitimidade do altar le, diminui a, a legitimidade da religião né uh, por mais que, que não seja uh, nesse momento uma, uma, uma transgressão legal né porque isso é uma outra coisa interessante de notar já devem ter ouvido falar o pessoal sobre denúncias de abuso de poder religioso no âmbito eleitoral, né? não existe abuso de poder religioso porque a legislação eleitoral não prevê esse tipo de situação, né? o que existe abuso de poder econômico, do poder político e dos meios de comunicação, né? mas o que existe é, uma, é uma, um conflito moral entre uh, um grupo de fiéis que se reúne ali, que, que é naturalmente atraído né? e acaba sendo atraído por um discurso que está em desacordo com o propósito daquele ambiente, daquela, daquela ideia como um todo. Aí começa, foi um caso isolado, nesse caso de, de, de Londrina, uh, houve uma, um repúdio por parte do Supremo Conselho da Igreja Presbiteriana. Né? Eu acredito que não se repita. Né? Agora, por exemplo, vamos imaginar que uma igreja comece sistematicamente a fazer esse tipo de coisa. Né, a usar a sua reunião principal, que é o culto, que é a, a, a liturgia maior, a razão da sua existência, né, para fazer doutrinação política mesmo. Aí nós podemos estar diante de um caso típico de desvirtuamento de, de função, de, uma, de um desvio de finalidade né, 50, do o uso da igreja como uma máscara para, na verdade, lá fazer discurso político. Né, e isso pode acontecer e, e, e até tende a acontecer em vários em vários uhum. setores é e é diferente assim é, eu gosto de frisar uma coisa é discurso político partidário é que realmente a igreja não, não tem esse espaço Isso. mas a outra coisa é a igreja falar de política né e não política partidária mas no sentido de política pública no sentido de ação de, política. de necessidade de de exercer a cidadania da pessoa votar porque a religião ela, ela vai se meter em todas as áreas da vida da pessoa. Por Sim. quê? Porque a religião é a espiritualidade. E a espiritualidade está conectada com a, com a imanência, com a materialidade. Né? Então, é, existe uma conexão muito forte. A igreja vai falar de moral. A igreja vai falar de ciência. A igreja vai falar de política. De educação. Vai falar de educação. A igreja vai falar de tudo. Sempre foi assim, desde sempre. Né? A religião sempre esteve presente em todos os debates. O problema é quando a religião, ela larga o debate para ela dizer, olha, é, essa pessoa é a iluminada, essa pessoa tem que votar nessa, nesse partido e tal. Bom, aí ela está saindo do papel dela de religião, uhum. né, de fé, de, de qual a melhor conduta, para não falar em conduta, falar em pessoa. E a pessoa que a religião tem que dizer agora, tem que falar no cristianismo, é Jesus Cristo. Sim. Quando se falar de pessoa. Né? Então, a pessoa que, que, que o cristianismo fala é a pessoa divina, não a pessoa humana. O cristianismo fala da pessoa humana quando dignifica a pessoa humana, quando exalta a pessoa humana, quando faz a pessoa humana exercer cidadania, né? é, quando, quando ajuda o órfão, ajuda o pobre, ajuda a viúva, ajuda a mulher, ajuda o homem, enfim. enfim né? Mas você vê, uma coisa é ajudar a pessoa humana no sentido dela ser pessoa. A outra coisa é ajudar a Madeleine a se eleger. Entendi. Né? Então isso ela não pode fazer. Né? E não é só se eleger. Daqui a pouco ajudar a Madeleine a ter um cargo público. Ou ajudar a Madeleine. Eh, ajudar a pessoa da Madá. Não, ela não pode fazer isso. Pode fazer orando. É. Mas não. É. É ou ou, ou, com, puri, ou, ou uh, com assistência social e tal. Mas não fazer com que a Madá tenha uma preferência em relação a outras. Esse não é o papel da igreja. Pa e o papel pastor? da igreja é fazer com que a Amadá seja pessoa na em toda a sua potência. Uhum. Como é que a gente faz com o pastor que se candidata? Que tem muitos. É uma, é uma coisa assim que na minha cabeça não, uhum. não fe eu não tenho uma opinião é, Para mim fecha quando o pastor se licencia. Sim, sim, sim. Entendeu? É, aí ele... Bom, eu estou vendo que a política está muito complicada e eu vou tentar fazer a diferença então eu largo o púlpito e vou lá fazer a diferença uhum. então isso isso é bem eu acho que é certo eu acho que, que muitos pastores deveriam fazer Sim, isso inclusive. são vocações né, são né? chamados né? agora quando o pastor exerce porque são ordens separadas e aqui a gente começa a entrar no estado laico né tu tem a ordem religiosa e tu tem a ordem civil a ordem militar a ordem das coisas deste mundo né sempre foi assim Desde antes de Jesus Cristo. Né? É, era isso que Sócrates queria implantar na cidade-estado grega e por isso que ele foi morto. Né? É, então sempre existiu essa separação das ordens. O pastor está em qual? Na espiritual. Não, mas eu acho que a civil está ruim. Eu quero ajudar lá. O que, que ele faz? Ele sai da. Esp... Na minha cabeça. Agora é minha opinião, Thiago. Ele sai da espiritual e vai para a civil mas tem muitos que não que querem ficar nas duas ordens eu e aí a própria laicidade uhum. e trabal... aí a, a eu... começa a ficar prejudicada mas eu trabalhei com o pastor que saiu e o pessoal da igreja reclamava porque como que eles falavam que ele tinha vergonha de dizer que é crente pois é mas mas é, não é, era isso ele achava só errado era, era a responsabilidade é, é, é uma questão até gente de confusão aí se você está na ordem espiritual na questão do reino né? Na esfera espiritual. E você vai, não, eu vou, eu vou trabalhar agora na esfera civil, na esfera secular. O que, que você faz? Você muda o paletó e uhum. vai trabalhar lá. Uhum. Né? Agora, ficar nas duas esferas ao mesmo tempo, olha. Mulher, eu acho que ainda é. consegue, né? Porque é. mulher, ela consegue estar tá conversando comigo aqui e prestando atenção que estão conversando ali do lado. <laughs> né? Mas, mas para o homem, isso é os impossível, me os, parece. Os, né? Criar essas imagens para os evangélicos é mais distante. Porque, né? Agora vamos pensar no católico: é tirar a batina e vestir o terno. Sim. Né? Tirar o, a veste é, é, litúrgica. Né? E... Porque a veste litúrgica, inclusive, porque qual é a função né, da veste litúrgica? É mostrar com um símbolo que ali não está aquele ser humano falando palavras suas, por isso que aquela, por isso liberadas. aquela golinha clerical, né, que o que o padre usa ou que algumas igrejas tradicionais usam, né, porque a o, o pomo de Adão aqui a garganta não é a voz daquele ser humano ele é apenas um ele é apenas um transmissor de uma mensagem que não é dele, né, quando você tira essa veste e você coloca o paletó e vai para uma tribuna e vai para um palanque e vai defender um determinado uma determinada abordagem de como a vida das pessoas pode ser melhor... É a voz, no máximo, de uma comunidade. É, no né, máximo, a único. voz de uma minoria que está ali, sendo representada no, nesse, nesse, na aquarela da democracia. É outra conversa, é e, outro processo. É. E você fazer as duas coisas ao mesmo tempo... <s freshmen Leaf> mistura os sinais. É, uhum. mistura os signos. É, não sei se o pessoal aqui assistiu, se você assistiu Game of Thrones. Não, Putz, vou ser cancelada agora. <laughs> não, gente, paciência. Essas coisas... Muito históricas, muito de, históricas muito de guerra. Mas então, alguém aí assistiu, né? Então vocês vão lembrar que algumas vezes aconteceu uh, de, de, um, de um mocinho caindo numa enrascada e vai para o julgamento. Vai ser julgado. Aí o mocinho, bom, se eu for julgado, não existem provas da minha inocência. Eu sei que eu sou inocente, mas não existem provas da minha inocência. Então o que, é que eu vou pedir? Eu vou pedir um julgamento por combate. No julgamento por combate eu vou ganhar. Por quê? Porque o cosmos vai, de alguma forma, interagir naquela luta, e mesmo sendo fraco, eu vou ganhar do cara fortão, do, do cara de três metros de altura. Né? Por quê? Porque na pessoa do rei, na pessoa do imperador, ele exerce nele as duas ordens, a civil e a espiritual. Ele te julga pelo julgamento normal, civil, mas ele te julga também pelo cosmos. Então se você pede julgamento por combate, você vai ter o julgamento espiritual na mesma pessoa que antes você te julgar de forma civil. Hum, Entendeu? Entendi. Então bom, como eu não tenho provas, eu pedi o julgamento espiritual para ele, porque ele é as duas coisas ao mesmo tempo. Então isso isso era comum na teocracia antiga em que por exemplo, na cidade-estado grega, o arconte, que era uma espécie de prefeito, era também um sacerdote. Então não existia uma separação do que era Deus do que era mundo era todo unido né é exatamente isso que a gente tentou desfazer quando nós dis distinguimos tiramos o espiritual da mão do, do, do imperador é, muitas vezes ele até exercia as duas coisas ao mesmo tempo como Constantino Constantino convocou o Concílio de Nicéia ou seja ele mandava na igreja e convocou os padres quando a mesma pessoa tentava fazer essa, essa eh, mandar nas duas ordens deu errado uhum. né tá e a história uhum. mostrando isso por exemplo o absolutismo papal lá de, de, do papa Bonifácio VIII no século XV, né em que ele disse olha eh, os reis têm que vir aqui beijar minha mão né? houve um problemão na história né um a, século seguinte começa a reforma, a reforma protestante que não concorda nessa com romper né? então esse processo essa dinâmica e aí que está de novo, né? A gente está sempre falando sobre, ainda mais, é, programas como o, o teu, que são programas de, de análise do, do, do cotidiano, né? do dia a dia, e também muito envolvendo política. E a gente está sempre olhando essa coisa do dia, e a gente esquece de, de olhar um pouquinho mais para cima, ou, ou abstrair um pouquinho e tentar entender por que, que a gente pensa como pensa, por que, que a gente age como age, por que, que os valores são assim, por que, que uns falam em progressismo e outros falam em, em conservadorismo, e, e, e a gente esquece que religião está entranhado na experiência humana, é, e... né? na experiência humana como um todo. E aí sempre que você vê essa dinâmica entre, uh, em determinado momento, o poder... De afetar diretamente a vida das pessoas está concentrado num homem, num, numa instituição que detém o, o temporal e o religioso. E aí depois existe um rompimento. Aí a civilização cristã vem e assume esses valores gregos, e aí o Papa vai lá e segura, daí vem a reforma e, e, e distingue. E aí vem o Iluminismo e rasga a igreja, e aí tira todos os valores morais da igreja da regra do, do espaço público. E aí, tudo que for agora razão de fé não pode mais ser trazido no espaço público, por quê? Porque não é um argumento racional. Porque é apenas um argumento de fé. E essa é a confusão em que nós vivemos hoje. Né? Porque depois disso todo vem o modernismo, né? em que a ciência era a medida de todas as coisas. Vem o pós-modernismo, em que as pessoas se sentem totalmente decepcionadas porque a ciência não era a medida de todas as coisas. E é onde nós estamos agora. Nesse ceticismo absurdo. Né? E a tendência vai ser o quê? Cíclico. As pessoas God. vão voltar, novamente, a apontar para elementos gnósticos de fé. Mas por que que precisa haver, assim, vamos dizer... A gente vive meio que pelos extremos, por quem não consegue combinar bem as coisas. A gente tem astronautas cristãos. Uhum. Tem diversos cientistas que são cristãos. Sim. É... Qual é... foi o primeiro ato... Religioso, fora da Terra, faz 50 anos. O cara que fez a transmissão? Não, né? o cara, o, o, um dos três astronautas Isso. que tomou a santa ceia dentro da dentro da nave espacial lá enquanto o Neil Armstrong estava descendo Eu... no módulo lunar, ficou um, um dos três lá que ficava na, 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 voando lá na órbita da Lua tomou santa ceia lá e falou para a comunidade falou, dele, tudo, isso é uma coisa histórica e com o consentimento dos outros dois colegas. Naturalmente. É, isso mostra que tem coisas que dentro da alma humana não são divisíveis é. porque o homem da ciência ele também pode ter a espiritualidade dele. Com toda certeza. É. Seria arbitrário, né? Não não permitir. Por que, que a gente fica nesse conflito de todo mundo um querer catequizar o outro? Que é isso que eu não entendo. É, sabe que você toca num ponto interessante, uma daqui que é um ponto de duas palavras que eu acho que são importantes de, se, de serem frisadas. Né? A primeira é liberdade. Palavrinha fácil e, e conceito difícil. Né? Liberdade em que você como um ser humano racional é, que pesa as coisas e que tem uma história que foi nasceu e criou-se num contexto social você não e só uma parte é importante isso que tem uma história uhum. porque hoje em dia as pessoas parecem que nascem e não têm origem isso. não têm passado o mundo o, se cria o, a partir o ser humano é o único animal né, uhum. que, que precisa da história Sim. precisa do passado um cachorro um gato um elefante não precisa do passado uhum nós precisamos, né? isso é muito importante nesse processo Exato. aqui. E existe hoje um, um trabalho todo de desconstrução. Não, você não precisa do passado. você não precisa olhar para trás. Hum. você não precisa saber o que que aconteceu, né? é porque, porque eu vou te moldar a partir de agora. Ah. e aí então, né? e aí a é outra palavra um que aparece, problema. diversidade, como como uma afirmação. No, no campo religioso isso é muito sensível, né? É, a diversidade religiosa ela tem lugar quando ela é uma decorrência de um ambiente de liberdade. Sim. Onde há liberdade, então a decorrência lógica, há diversidade. Sim. Agora, quando eu imponho a diversidade, aí não é diversidade, aí acaba a liberdade não, e, também não, e é. também não é diversidade. <laughs> é. Ela, ela pode ser uma imposição, ou seja, aquela, aquela coisa: por que, que eu não fico na minha, você fica na sua e ninguém fala sobre isso? Porque senão tem liberdade. Na Declaração Universal dos Direitos do Homem, lá, é, quando ela fala de, de liberdade religiosa, é, é liberdade de ter, de professar e de conversar contigo para tentar te convencer para vir para mim. Afinal de contas, eu creio que o meu caminho é o, é o mais é, adequado. É, é, é o único. Por que, que, eu, não vou, por que, que eu não vou querer para você o mesmo bem que eu quero para mim? Sim, mas é, quem é religioso, por exemplo, você tem essa liberdade, mas nenhum ser humano converte o outro. Não, claro que não. Isso não existe. Quem é religioso claro que acredita que é um fenômeno espiritual, uma conexão direta com Isso. uma ligação direta com Deus. E quem não é religioso também sabe que ninguém convence o outro dessas coisas. Não, não natural, existe. naturalmente não. Agora você vive, e aí você vê as relações. Né? O mundo, hoje, nesse momento, século XXI, em que todo mundo quer ser muito avançadinho, são dois terços da população mundial. São mais de 70% da população mundial que vive em lugares com restrições severas à liberdade religiosa. E fatalmente você vai ver uma relação muito grande também entre governos autoritários e restrição de liberdade. É claro, você corta a ligação certo? da pessoa com o sagrado, o sagrado Porque dela. Porque a liberdade você. religiosa também é um fator determinante para limitar a ação do Estado. Sim. Agora, uma coisa que eu tenho curiosidade, esse fenômeno recente que eu tenho visto, muitos políticos falando, Ai, porque eu sou cristão, porque eu sou cristão, porque eu sou cristão, não sei o quê. Aí, assim, a pessoa, o cara é cristão, uma boca de latrina, uma moral de chiqueiro, xingando mulher o dia inteiro. Assim, tem, tem tanto cristão me xingando de puto o dia inteiro que eles estão quase me convencendo já. Eu falei gente, mas eu gostava tanto de ser jornalista, Eu não consigo entender como, é, eu até entendo que as pessoas têm fé, mas eu não consigo entender como a pessoa pode ser cristã sem viver a moral cristã por default assim. Uhum. Eu entendo que todo mundo falha, todo mundo peca, todo mundo erra, todos nós erramos. Agora, a pessoa achar que aquilo é o certo e virar um comportamento é uma coisa que eu não estou entendendo atualmente assim. É. É, o, é o, o a fé como um exercício litúrgico, ritual, ou dizer que é por um status quo. Né? E existe um versículo bíblico muito conhecido, uma fala de Jesus, né, que eu acho que é um, é um bom resumo disso. Né? Pelo fruto se conhece a árvore. Né? É, e... Nós não podemos julgar. Né? E de, de, de cravar você não é, ou você. Até né? não é nosso papel. Não é mas, nosso papel e função. Mas existe uma, uma questão aqui de cultura também, Sim. né, Jean? Em que uh, a igreja, Lá no, com o renascimento, ela foi retirada do espaço público uhum. como uma voz autorizada. Uhum. Até o século XVI, o século XVII, a igreja, como eu disse antes, ela estava em todos os momentos da vida das pessoas falando alguma coisa, dando a sua opinião. E ela era ouvida uhum. e respeitada. Né? Com, a, com a criação do método científico, o que aconteceu? Olha, o que não pode ser observado e comprovado pelo método é opinião pessoal, não serve. Né? Bom, como não tem como comprovar a fé pelo método, o que a Igreja fala não tem valor. Não tem valor. Com isso a Igreja ela é empurrada para o subúrbio, ela, ela é retirada da arena pública, ela é retirada do centro onde as coisas aconteciam. Né? Que, como fica o fiel nessa história? Bom. O fiel aí começa a ter uma atitude, uma atitude dualística, que a gente vai cair lá naquele pastor que está nas duas ordens. Ele, bom, lá na igreja se eu me ajoelho, eu faço o que tem que fazer, mas ela está no subúrbio e o que ela fala não tem mais valor para a sociedade. Então, na sociedade eu faço o que a sociedade acha legal, o que a sociedade gosta, o que a sociedade se diverte. Lá na igreja eu faço que a igreja está lá no canto Lá fora da arena pública Depois eu vou para o Coliseu lá Qual pra... foi o próximo passo disso Que é o que nós vivemos no final do século passado E estamos vivendo agora Olha, o que importa É o que é bom para você Como pessoa Então o Jesus que importa É o Jesus que dá as, que dá as coisas que você quer Não o Jesus da igreja, o Jesus da Bíblia Mas um Jesus que, que, que Atende os teus anseios pessoais Bom, meus anseios pessoais, eles, eles são totalmente contrários aos valores cristãos, aos valores da, da moral, aos valores da Bíblia. Mas quem disse que os valores que a igreja diz são, são bons? Quem disse que a igreja tem autoridade? Deixa a igreja lá no canto, que é bom o que você quer. Isso é o que nós estamos vivendo hoje. Né? Então, assim eu tento te responder o que você disse. Pô, como é que o cara se diz cristão, vai na igreja e só fala bobagem, trai a esposa, faz o diabo? Porque lá dentro da, é um dualismo total, entendeu? Lá dentro da igreja ele é crente. Fora da igreja, a igreja não, não tem mais valor. Entende? Esse processo de retirada da autoridade da igreja é, acabou minando os próprios valores cristãos num processo de cultura. E vamos dizer assim, né? isso sempre aconteceu, mas agora tem YouTube. Né? Então... Aí é, é a coisa também né? Né? Tem mais gente e tem YouTube. É. E eu é. acho que também uma coisa que acontecia quando você não tinha esse tipo de comunicação é que a pessoa tinha medo da reação dos outros claro. quando ela mostrasse a podridão da própria, claro. uhum. da própria alma. O ciclo social ele era um pouco mais é, é. controlado, por assim dizer as pessoas. As, existe uma, uma contenção maior. Né, Aí, nas esferas sociais, né? Agora tem um que fala... Porque, assim, todo mundo tem um dark side. Todo uhum. mundo tem uhum. ali... Você tem, eu tenho, a gente é. tem dentro da gente muitos pensamentos, você tem até vergonha Aí, eu, de ter Jung, pensado. Carl Jung, para falar, né? Não é que é. a gente pensa e fala, meu Deus do céu, como é que eu tô pensando isso? Que monstro que eu sou, me perdoa. Mas, quando aparece um louco que fala isso... Um monte de gente, ao invés de falar, meu Deus, eu também tenho isso em mim, eu preciso me trabalhar espiritualmente porque isso é horrível. Não, a pessoa se sente livre para ficar Sim. despejando aquele Sim. lixo no mundo. Até Sim. porque não tem mais o um contraponto. Não. E aí fica fácil, entendeu? Né? E, é o... e é justamente, uh, talvez, esse o grande uh, fator para que todo, todos nós reflitamos como sociedade, uh, de que as instituições na sociedade são importantes. Sim, uhum. né? inclusive. As várias instituições são inclusive importantes. Inclusive a instituição da igreja. E por isso, gente, que o Estado laico colaborativo brasileiro é fascinante. E único no mundo. Porque o Estado laico colaborativo brasileiro, na teoria, na, na Constituição, ele entende que a religião ela é muito importante e a religião ela é formativa. E ela precisa estar presente na nossa vida. Né? É, nem, nem que seja no sentido de não quero. Mas você tem que ter essa, essa, essa opção e o Estado tem que garantir que isso aconteça. Então, quando você vê lá no artigo 19, inciso 1, dizendo assim: uh, os cultos, a igreja, deve colaborar com o Estado em prol do interesse público. Está escrito isso na Constituição. Quando você vê uma Constituição que tem um preâmbulo que, que, que diz o seguinte: é, é promulgada sob a proteção de Deus. Quando você vê diversos artigos garantindo a liberdade de consciência e a liberdade de culto. Isso é muito importante, mandar porque no modelo norte-americano, todo ele foi desenhado pela liberdade, né, Jean, de crença individual. Uhum. Como os, o, o pessoal saiu lá do Reino Unido, fugido por perseguição religiosa, e formaram ali as 13 colônias, quando eles se uniram por questão, questões comerciais, a primeira coisa que eles disseram foi o seguinte: olha, nós temos que ter garantido. Que ninguém vai perseguir a opinião de cada um então você pode ter a opinião que você quiser inclusive religiosa porque foi esse o motivo que fez a gente sair do reino unido então cada um tem a sua opinião individual garantida no modelo brasileiro é diferente além da tua opinião individual garantida é necessário ter a opinião coletiva garantida você, você vê a diferença então a constituição brasileira diz assim ó, o culto tem que ser garantido quando você diz que o culto tem que ser garantido, você está dizendo que a comunidade religiosa tem um, um papel importantíssimo dentro da comunidade política. Porque se você tem apenas a proteção à individualidade, daqui a pouco todas as, a maioria da individualidade vai dizer o seguinte: crença não interessa mais. Mas os presidentes americanos não juram sobre a Bíblia, não. Aí, Participam sim. de culto. Não é aí é... tem um outro elemento, né? A cultura americana ela se apropriou de determinados elementos da, da cultura, né? que é uma cultura notadamente protestante, e ela mais ou menos sacralizou determinados atos ela criou símbolos políticos em cima de em atos, cima de, de, de atos né? Sim. Ela fez isso. Então tem aquela igreja ali no lá, lá, na, perto da, daquela quadra perto da Casa Branca, onde tradicionalmente o presidente eleito no dia da posse vai, vai, vai participar de um culto, sim. né? Ele então lá o, o, a Bíblia do, que o Thomas Jefferson fez a, a, o a juramento ideia, mas eles a fizeram. Mas a ideia de proteção ela não é da comunidade, mas é. sim do indivíduo. Qual é, que é a diferença disso na prática? Tá prática? Vamos para a prática. A prática é a soma de 51% dos indivíduos que dizem, olha, nós não queremos mais saber de fé. O que, que acontece? A fé deixou de ser importante. E, e, e não é a escolha da maioria que vai fazer a fé ser importante ou não. É, o, a fé é, é aquele a fé. um é aquele um que ainda tem fé. Entendeu? Um exemplo bem prático para vocês: imagine se tivesse um plebiscito agora e dissesse assim, não, vamos fazer um plebiscito para voltar à escravidão. Ah, voltava. Né? E tava aí, voltando. e aí, e aí, e aí 50, 55% da população brasileira disse assim: "Nós queremos a escravidão de volta". E aí? Isso é ridículo, isso é absurdo. Sim. Entendeu? Então não é porque a maioria quer alguma coisa que essa coisa é boa, né? O que, que a maioria disse quando Jesus Cristo estava lá no, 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 no perante Pôncio Pilatos? Solta em Barrabás. Mas nós estamos com essa maioria não só no Brasil não hoje em é? dia. Os caras estão soltando barraba Então, barra é, mais. É, então, então, então tem dizer. coisas que elas são. Então, a religião ela é importante para o ser humano. Isso é objetivo. como é que eu tô, Por que, que eu estou dizendo isso? Porque desde o tempo das cavernas, quais são os primeiros desenhos que, que, que encontraram nas cavernas? Caça e adoração. Caça e movimentos culticos. Então, isso está mais que provado. Eu não estou dizendo aqui que o cristianismo, que o budismo, estou dizendo a religião. Ela é fundamental para o ser humano, então ela é. E a Constituição Brasileira, ela protege esse ela é. Então, por isso que, ela é, que a nossa Constituição é tão interessante, o nosso Estado laico, porque protege o culto. Protege no sentido, a pessoa humana precisa do culto. Então, o que o Estado faz? O Estado garante que ele aconteça. E não só o cristão, todos os outros. Ah, mas por que então nós não temos um, um sei lá, um, diz um símbolo aí que não é cristão. O menorá. O menorá. Por que, que não temos o menorá dentro do fórum? Bom, porque aí nós temos um processo cultural cristão no Brasil, desde a sua fundação. Que daqui a mil anos pode mudar. Sim. Mas hoje a cultura é cristã. Então por isso que no fórum vai ter uma cruz, e não o menorá. Mas isso também é histórico, não é só religioso. Que tem nos Sim, foi o é que eu cultos, falei. É um né? processo é um... cultural que é. pode mudar daqui a mil anos. Sim. Daqui a mil anos no Brasil, se Jesus não voltar antes, que eu tenho certeza que não vai ter daqui a mil anos, mas esse é um papo escatológico que não é para esse canal. Mas é. Se... Jesus ama a gente porque não convive com a gente. É. O dia que ele voltar ao Brasil. Não... É. Alguma Pula, coisa muda. É, né? Pula se essa tiver parte, que conviver. É, é, essa parte corta, produção. Alguma é. coisa muda. É. Eu mando muito isso no zap para as pessoas Jesus chama porque não convive eu com você. Uma, eu vou mexer agora com meus amigos catarinas, né, que são os que residem em Santa Catarina a gente tem uma piadinha lá no Rio Grande do Sul que é o seguinte é, em Santa Catarina tem as melhores praias da região sul do Brasil né é Florianópolis é Bombinhas é as melhores praias e o gaúcho sempre diz assim paranaense que acho que vai discordar mas tudo bem né? é, é tudo bem não mas paraense eles vão para lá também também, tipo, pra Santa vão, Santa Catarina. também então o que, que acontece o que o gaúcho diz o gaúcho diz olha as melhores praias estão em Santa Catarina. Mas olha o povinho que Deus colocou lá. Ai, gente, meu Deus. Olha, foi isso. ele que disse isso, tá? Só oh, pra falar Catarina. Meu pai eu era tenho Catarina, tenho nada tá? A ver com meu isso. pai era Catarina. Gente, eu tenho família. Pois é. Meu pai era Catarina, com essa piada de gaúcho. Minha avó. Deixa os Barriga verdes em paz. Deixa os Barriga Verde em paz, né? Bom. Para finalizar, eu quero perguntar uma coisa para vocês que tenha se tornado um fenômeno de conflito religioso que eu não cresci vendo. Eu não cresci vendo. Eu cresci vendo muito preconceito na Igreja Católica com crente, com espírita, com mais preconceito assim de falar um uhum. para o outro, Sim. de uhum. principalmente dentro da família. Não, não na, na missa mesmo nunca vi. Uhum. Agora eu tô vendo, assim, por exemplo, coisa de quebrar terreiro. Ah, sim. Aí depois aparece. Aí ninguém fala, que aparece uma igreja, ela junta o dinheiro e reconstrói o terreiro, mas aí sim. ninguém fala. Sim. Mas, uhum. eu, quebrar a igreja agora, também. Quebrar né? a igreja. Que aconteceu eu, em Brasília, aconteceu né? Aconteceu em Brasília. Essas... Então, que fenômeno uhum. é esse? Porque eu, eu, não é uma coisa com que eu esperava conviver num país democrático. É, você falou, né? Que, que você lembra e a gente também lembra que essa coisa de fala, diz que me disse né de uma igreja com outra entre católico e protestante isso era uma coisa mais restrita a, a foros mais íntimos uh, mas é uma forma de violência né Madá é uma violência simbólica uma violência em que eu diminuo o valor de uma determinada confissão de fé, profissão de fé. Ah, no Brasil é notório, um processo histórico, por exemplo, que as religiões de matriz africana sempre foram ah, alvo de muitos desses, desses ataques simbólicos. Sim. Ah, né? Sempre isso é um processo que, que é bem conhecido. Ah, minorias protestantes também, né, em que elas entravam, por exemplo, em uma determinada região com presença católica, que sempre foi a presença Majoritária no Brasil, havia muitos problemas, por isso que muitas comunidades se isolavam, né? e aí era o contrário. Então, lá no sul tem muito disso né? de comunidades evangélicas de colônia alemã, por exemplo, em que uma pessoa casar com um católico era um escândalo da cidade, né? era uma coisa dificílima de, de, de se aguentar. E esse processo aumenta ao, ao, ao decorrer das décadas essa violência simbólica principalmente quando a gente começa a ver é, um uso maior dessa ascensão política da, que está usando a, a, o fenômeno religioso como sua plataforma, tá? Aí vai acontecer esse processo que na política acontece muito desse nós contra eles, essa, dessa dialética complicada, né? E isso vem para conversa do dia a dia e essa violência simbólica ela vai é, solidificando. E o que nós estamos vendo agora é que é o fenômeno que a teoria estuda. A violência simbólica, quando aumenta, ela necessariamente conduzirá para atos de violência real. Porque existe uma extrapolação do sentimento de revolta, e aí incitado pelas mais variadas fontes, que vai extrapolar para atos de violência real. Tentar, tentar fazer né? uma, uma metáfora, né? Uh, lembrar uma, algo que acontece. Tu não vai usar a Catarina de novo no exemplo. Né? Pelo não, amor, amor de, de Deus. Deus. É, é, briga de marido e mulher. Né? Começa a brigar, começa a discutir, começa a gritar mais alto, mais hum. alto, mais alto. Ninguém intervém, ninguém fala nada. Ah, briga de marido e mulher não se mete a colher, e aquilo fica, daqui a pouco joga, vai um prato para cá, uma panela para lá, quando vê, vai para agressão física. É, então normalmente nunca não começa, se começa na a agressão física isso. É, começa com essa violência simbólica com ironias da ironia já parte para o xingamento e do xingamento para a violência e, esse é o processo da violência ela dificilmente a começa já no, no, no nas vias de fato ela tem um processo é, e, e eu vejo que, que nós estamos agora chegando um processo que se não tiver um um basta é, o Brasil, pra, sempre pra foi tão, real, né? o Brasil foi conhecido sempre como o país da, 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 da boa, não da tolerância, da boa convivência da boa convivência entre, sim, as, entre as religiões. Você né? viaja para qualquer lugar do, do mundo e você fala sou brasileiro, sempre era aquela coisa sim, de, de sim. abrir um sorriso no rosto e, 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 e olhar em nós um povo que leva a vida de maneira leve. E isso parece que uh, estão apropriando né? e estão começando a criar Situações de conflito que ainda não se generalizaram porque realmente a nossa a nossa inconsciente coletivo é de um povo pacífico, de um povo tranquilo, né? Mas sim, está uh, aumentando esse, esse processo, né? E a gente está vendo isso acontecer de lado a lado, né? É terreiros de, de, de matriz africana que são vandalizados, mas a gente começou a ver a igreja evangélica vandalizada mas né? também na política. Igreja nas torcidas de futebol, Sim. porque isso expande para toda claro. a área. Sim. Porque religião fala com todas as esferas da vida humana. Bom, quero falar o seguinte, está na terceira edição o livro, para vocês que acompanham a gente aqui, vocês falam, gente, mas eles reduziram o livro? É <laughs> o resumo agora, é. para quem é preguiçoso? É, isso aí é... Ah, não vai ter preguiçoso mais, podendo não, ler. Não. Olha, gente, eu fiz, aliás, uma das recomendações aqui da obra, tive a honra de ser chamada por eles para constar, Nossa. entre tanto nome de gente inteligente, o meu. <laughs> é, eu recomendo vivamente a publicação. Agora vocês estão com curso também, é isso? Exato. É, nós estamos aqui, entrando nessa era digital em parceria com a maior universidade luterana do mundo, a UBRA, a Universidade Luterana do Brasil, e a Fundação da Universidade Luterana do Brasil. E para aqueles que têm interesse de entender esse fenômeno religioso na sua é, maior profundidade, nós desenvolvemos um curso online. Esse curso tem 240 horas, é um curso para ser feito em oito meses. No, né? Mínimo, né? no mínimo, módulo a módulo, com avaliação, ou seja, para estudar de verdade. Né? Para quem quer entender uh, esse processo do fenômeno religioso perpassando por toda a, a todo o direito. Né? E é importante que não jurídica. é um curso para jurista. Entendi. Então a pessoa que está meio confusa é... quer entender. Exatamente. Vejo muito político que Isso. fala. Sim. Agora eu preciso entender o que é esse universo Isso. dos religiosos. É pra... exatamente. Isso, exatamente. Tem cadeiras ali de história. Tem, tem, tem nós dividimos, são oito cadeiras, oito disciplinas, né? Então tem disciplina de história, tem disciplina sobre a tem disciplina sobre previdência, direitos do pastor, uhum. direitos do líder. Uhum. Tem disciplina sobre imunidade tributária. Legal então, pa... são, são diversas disciplinas que, de alguma forma, interagem com o direito religioso. Nós colocamos as disciplinas ali. Da Marcos cer... Bueira é um dos professores também. Ah, que legal. Né? O legal do da certificação pela, UB, pela né? universidade é que ela também vale como atividades complementares se você está fazendo uma graduação, por exemplo concurso público. Concurso público, ela tem esse. Ela tem esse, esse detalhezinho aí a mais. Vocês é. estão com um canal no YouTube, tem Insta, tem... Tu, vocês têm tudo. Qual que é tudo. a arroba? Então, no Instagram é arroba Direito Religioso Oficial, no canal YouTube, ponto com barra Direito Religioso, né, e aí as nossas redes próprias no Insta, lá o Jean Regina e o TR Underline Vieira. É isso aí. Bom, se você se interessa por esse assunto... É... Não estou nem falando que você seja religioso. Não é de religião que nós estamos falando, mas do direito à religiosidade ou a negar a sua religiosidade. Não quero saber disso ateu. É muito interessante você compreender esse universo que eles conseguem descrever tão bem nesse livro aqui. Aliás, no meu curso Estudar Política, que tem um módulo de o que é Estado laico, eu copiei tudo deles. <laughs> perguntei, abusei deles. Está tudo lá. Eu acho que a melhor fonte para falar disso de uma forma estruturada hoje em dia é nos canais do Jean e do Tiago, que eu agradeço muitíssimo por terem me dado a honra de vir mais uma vez aqui. A honra é nossa. A gente está feliz demais de podermos estar novamente aqui falando contigo, falando com o teu público, sabendo que esse assunto ele é tão palpitante nas tuas redes sociais. Sim. A gente fica feliz de saber disso. É, certamente ele vai levantar sentimentos é, bem diferentes, né? mas esse é o ponto. É, nós podemos entender que a, um, a religião ela é importante, ela é um fato da vida social e que ela tem espaço na, na, na vida pública, né? como um todo, inclusive na política. Ela também tem limites uhum. e que nós temos que aprender, como sociedade madura, a reconhecer direitos e obrigações com esse. É, com esse tema especificamente. Obrigadão por, por nos ter aqui hoje. Valeu, valeu, Tiago, muito obrigada. Também quero agradecer pela, pela oportunidade e agradecer também ao pessoal aí que está nos assistindo. A obra, como a, a Amanda disse, está na terceira edição. Diminuiu porque a Vida Nova alterou o papel. Uhum. Então, ficou esse é papel é um papel branco, a gramatura é menor. Então, simplesmente a mágica do papel, né, gente? É isso aí. Reduziu o papel <laughs> aí, mas o livro ele até está com um capítulo a mais agora, que é o capítulo da história da laicidade. Uhum. Então, para o seu curso lá, vai ser legal também. Uhum. Né? Você olhar ah, esse é capítulo. verdade, é eu, vou, eu vou, vou indicar pro o pessoal. É, porque aí vai ter a gênese da laicidade, né? Existe hoje no Brasil também uma narrativa que a nossa laicidade nasce no modelo francês, o que não é verdade. E a gente explica aí no livro por quê. Então, muito obrigado novamente, gente. Obrigado, Madar, pela oportunidade. Bom, Brasil, espero que vocês tenham gostado. Sextou, agora é hora de você aproveitar. Eu volto na próxima segunda-feira. Um ótimo final de semana. Aproveita com a sua família. Beijo até segunda.